Oi, pessoal! Oi, pessoal, tudo bom? Hoje eu tô aqui com o querido Dr. Tiago Guzmão, que é neurologista da infância e adolescência. E eu pedi para ele conversar um pouquinho com a gente sobre o uso do canabidiol para tratamento do autismo, porque muita gente está me perguntando, muitas pesquisas têm saído a respeito. É mais uma possibilidade? É uma luz para a gente no tratamento do autismo? O que que a gente pode falar um pouco sobre o uso dessa química, é uma química, como a gente, desse É um produto, fármaco, né? desse fármaco para autismo? Conta um pouco para a gente. Obrigado pelo convite, para mim é um prazer. O canabidiol, a planta cannabis sativa, né? Então ela é uma planta hoje, que se eu falar canabidiol, o pessoal já pensa no efeito tóxico, na verdade. Mas para Sim. chegar para uso médico, a gente tem, né, vários compostos que têm que ser retirados, É. né, da planta. Ele está falando isso porque é a mesma substância, da maconha, não é isso? Exatamente, É, muita exatamente. Que gente tem o não sabe. efeito alucinógeno, né? Isso. Não é esse efeito que a gente quer no nosso paciente. É a mesma planta, mas outros princípios dessa planta são Exatamente, usados. E exatamente. os maus ou Exato. alucinógenos são eliminados da Total, medicação. total, Isso é bem importante total. esclarecer. Então, o canabidiol, que é o princípio ativo da cannabis sativa, ele é o princípio ativo medicinal, certo? Onde está sendo reconhecido para o Parkinson, né? Para o Alzheimer e para o espectro autista, né? Também para epilepsia de difícil controle. Mas é um tema muito polêmico porque a parte médica ainda tem artigos de médio e longa data que precisam ser fechados, né? Precisam ser estudados mais a fundo para a gente ver qual o efeito desta droga ao longo do tempo. Então, Entendi. hoje a gente sabe que o princípio ativo médico, né, que é o canabidiol. E o princípio ativo que tem que ser retirado, que é o tóxico, é o tetraidrocanabidiol. Entendi. Então, por isso que as formulações de laboratórios certos e específicos para uso no ser humano tem que vir zero THC, ou seja, zero tetraidrocanabidiol, ou seja, Entendi. somente o princípio ativo não tóxico, que é o canabidiol, que pode ser utilizado. Entendi. E funciona? Pois é, a indicação Qual a indicação? ela é muito precisa, porque não é porque meu filho é autista, eu quero tentar o canabidiol porque vem de planta, é mais natural. Não. Não, não. O canabidiol a gente utiliza, claro, para uns quadros mais refratários de distúrbio de comportamento. Ou Que seja, significa isso é um exatamente? distúrbio de comportamento grave, onde as medicações mais padronizadas já foram utilizadas, certo? E a criança ainda tem um distúrbio grave do comportamento, né? E Uma não melhora. agitação, um distúrbio do sono, uma alta agressividade, heteroagressividade, onde os fármacos de primeira linha, até de segunda linha, não surgiram efeito. Então é um Entendi. caso dito refratário. Entendi. Então, a primeira escolha medicamentosa é de. A primeira escolha é as drogas. É feita por drogas que já foram Padrões, por comprovadas. exemplo, né? O FDA, que é o Centro Regulador de Medicações Americanos, ela regula e ela dá uma tranquilidade de uma prescrição médica desde 2006 da risperidona e desde 2009 para o aripiprazol para uso, né, em distúrbios comportamentais no autismo. Nós sabemos que ajuda muito a Muito. organizar a neuroquímica da criança, e o que eu sinto no consultório é que a criança com medicação adequada, ela aproveita mais a terapia, ela usufrui mais dos Sem estímulos que a dúvida, gente sem dúvida. Então, quando eu quero, eu tenho uma criança muitas dá. vezes na fase de desregulação, né? Escola, terapia, tem um prejuízo muito grande. Então, para eu render com essa criança em terapia, eu preciso, eu não falo que eu tenho que ter uma criança atenta, eu preciso de um mínimo de tempo de atenção, de concentração, de foco, né? De memorização, para que essa criança consiga assimilar o conteúdo da terapia, não é verdade? Então, a gente sabe que tem crianças que se dão muito bem com os fármacos de primeira linha, mas a gente sabe que existem crianças hoje com 4, 5, 6 anos de idade, são refratários hoje, né? Tem uma refratariedade grande para os fármacos de primeira linha, né? Como as medicações antes ditas. Então, nessa indicação entra o canabidiol, né? Como um termo de consentimento em relação aos pais. Então, os pais assinam esse termo de consentimento, se respaldando muitas vezes do uso do canabidiol do seu filho. Mas os laboratórios que têm que ser pesquisados e prescritos pelo médico são laboratórios de alta confiança e qualidade no mundo, certo? Tá. Por isso que é uma terapia
de alto custo. Uhum. Mas já tem no Brasil a possibilidade de discutir com um médico e conseguir essa medicação? Sem dúvida. Hoje em dia a gente tem várias formulações, né? As mais iniciais lançadas aí é uma pasta, uma seringa, uma pasta escura. Tá. Hoje em dia a gente já tem formulações de uso transdérmico, né? Mas a maioria das pesquisas mostram que o uso do xarope oral, né? Existem até xaropes com gostos, né? De framboesa, de morango, enfim, e tudo. Xaropes que, onde a via de administração oral é mais bem tolerada para o paciente. Tá, legal. Mais uma possibilidade, mais um recurso. Verdade. Que a gente tem aí para agregar. E uma indicação, Maíra, muito certa também, do canabidiol, que está ganhando uma força, né? Dos uhum. congressos, tanto nacionais, né? De neurologia infantil, como nos congressos fora. É para uso, porque a gente sabe que a ligação da epilepsia e do autismo é uma ligação muito forte, né? Por isso que a base neurogenética tem que ser pesquisada. A gente sabe que 30% a 40% do espectro autista vai ter descargas, né, epiléticas no exame, mesmo sem ter uma crise convulsiva. É, muitas vezes a gente não percebe, são crises simples de ausência. Exatamente. Ou no sono, né? Então, para os casos, não são todas as crianças que têm indicação do canabidiol, para os casos refratários, ou seja, os casos que não tiveram bom controle da convulsão dos fármacos ditos de primeira, segunda linha, uhum. certo? O canabidiol, ele entra como alternativa, né, que a gente chama de adjuvante, ou seja, complementar, não como terapia única e nem como primeira escolha, para ajudar o controle da crise convulsiva na criança autista que tem, né, refratariedade nas medicações padrões no tratamento da epilepsia. Perfeito, perfeito. Quer falar mais alguma coisa desse tema? Pode encerrar? Pode. Tá. Perfeito, muito importante falar tudo isso para o pessoal, porque a gente precisa divulgar conhecimento que fica só no laboratório, que fica só lá nas pesquisas científicas. A gente precisa explicar para as pessoas. Verdade. O que realmente funciona, né? É importante deixar que é um tema que o canabidiol no autismo, como o canabidiol na epilepsia, ainda merece muito estudo, isso é importante falar, certo? Não é escolha de primeira linha, uhum. não são medicações baratas, são medicações de alto custo ainda, uhum. certo? E também não são milagrosas, né? Não são milagrosas, porque a base da terapia é a não medicamentosa, okay. certo? A análise okay. do comportamento vem aí para provar, né? Ok, combinado. Obrigado. Muito obrigada, Thiago, muito obrigada mesmo. Beijo, pessoal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.